3, 2. É isso mesmo, Marcos. Estamos falando aqui do Polo Esportivo. É, logo mais, olha só, tá vazio aqui, mas logo mais à noite vai acontecer um grande evento sediado pela prefeitura. É isso mesmo, grandes shows, barracas de shows, para todo mundo aproveitar. É isso mesmo, traga a família, porque logo mais às 7 horas da noite vai acontecer mãe, um grande evento. Tô na TV, então, mãe! De fora dessa, 7 horas da noite. É com você, Marcos! E aí, chega! Tá, ô, velho, tá ao vivo ainda? Caralho!